entre em opções, deixe o cursor em Music e faça a seguinte sequência: direita, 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 esquerda, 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 direita, esquerda, direita, esquerda. Se a sequência foi feita corretamente, logo abaixo da opção Effects deverá aparecer a opção Sheets, e dentro desse menu o jogador poderá, entre outras coisas, ativar ou desativar a invencibilidade e escolher fases.